Cadê a minha ampulheta? Eu fico com os brasões de Vanaheim, se você quiser. Mais um cristal pro lago. Tá, hora de negociar. O que eu posso fazer por uma deusa? Sabe o que é? Essa aqui é a parte legal. Sempre recebendo coisa nova.
Do que precisa? Só veio olhar? Tá voltando para Svartalfheim? Tem coisas precisando da nossa atenção. Os espíritos das ilhas de Alberic ainda não descansaram. Chega, já lembrei.
Esse é um trabalho muito ingrato. Que deve ser feito? Certeza que os civis que protegemos iam agradecer. Bom, a vocês. Pra mim, eles só iam apontar e gritar.
armadura de Ragnarok é por conta da casa. Digamos que é comemorativa. E quanto a Freya? Me ajuda, Saradão! Essa aqui é a parte legal. É sempre um prazer.
Veja, bem ali. Thank you.
Era pedir muito, bebê, mas... Achou meu martelo?